Olá, boa noite. Tiroteio leva pânico a motoristas na Avenida Brasil, na altura de Cordovil, na Zona Norte. Confronto entre traficantes deixa a via interditada nos dois sentidos. Vamos falar também sobre a fiscalização da Guarda Municipal Marítima contra a aglomeração no mar. Crise na Gávea? Que nada, hoje o vice de futebol do Flamengo, Marcos Braz, garantiu o técnico espanhol Domi no comando do time. Tem ainda a preparação dos cariocas para os jogos de amanhã pelo Campeonato Brasileiro. E para quem gosta de música, uma novidade é a Funk Orquestra, uma mistura de ritmos que você vai conhecer já já aqui no Jornal do Rio. A gente volta em 30 segundos. Um tiroteio levou pânico aos motoristas que passavam na tarde de hoje pela Avenida Brasil, principal via expressa da capital fluminense.